Oi, pessoal, tudo bom? Como é que vocês estão? Olha, vamos lá para a eletrólise hoje. Eletrólise ígnea e eletrólise em solução aquosa. Eletrólise que é um efeito contrário da pilha, né? Pilha é um processo espontâneo, onde a partir de uma reação de oxirredução, a gente consegue a corrente elétrica. E na eletrólise é o contrário. Na eletrólise é quando eu dou uma corrente elétrica e aí eu consigo uma oxirredução. Vamos embora, vamos ver como é que o Enem cobra isso. E cobra muito, viu? Todo ano ele cobra. Vamos lá. Olha aí, pessoal. A questãozinha do Enem foi bem legal. Ele chegou para a gente e perguntou assim. Olha aí. Espera aí que deu aqui um. A eletrólise é um processo não espontâneo de grande importância para a indústria química. Uma das suas aplicações é a obtenção do gás clorido e hidróxido de sódio a partir de uma solução aquosa de cloreto de sódio, que é o sal do mar, né, da água do mar, cloreto de sódio. Nesse procedimento, utiliza-se uma célula eletroquímica como ilustrada. Aí a pergunta é: no processo eletroquímico ilustrado, o processo secundário é? Olha bem, pessoal, NaCl em água. Vamos embora, vamos ver o que é que a gente vai tirar daqui. Quando eu imagino que eu tenho NaCl na água do mar, a salmoura daqui, né, que a gente conhece, aí aqui eu vou ter Na mais Cl menos, não é verdade? E a água do mar, H mais ou H menos da água. A eletrólise é em solução aquosa, tá? Então, lembrar que quando eu tiver uma eletrólise em solução aquosa, eu tenho uma tabela de descarga, de preferência de descarga, que vai ser H mais e OH menos. Quem é que tem vantagens? Quem vai ser primeiro ou quem vai ser depois? Lembrando que quem está mais à direita, né, tem uma maior preferência de descarga. Aí eu lhe pergunto: H mais, pessoal, é mais reativo do que quem na hora da descarga? Au, lembra? O que é au, Guga? Um A, dois A e alumínio. Al de alcalino, 2A alcalino terroso e alumínio. E perde para o resto. Então, entre Na+ e H+, quem é que vai primeiro, pessoal? Exatamente. Quem vai primeiro é o H+. Então, olha que bonitinho. O 2H+ vai receber dois elétrons, vai virar H. 2, vai sofrer uma redução. Se vai sofrer uma redução, vai estar no cátodo, que é o polo negativo da eletrólise. Lembre-se disso, tá? Aí agora, Guga, e quem é que vai do Cl- e do OH? Vê bem, pessoal. O OH, ele ganha de ânions, olha que legal, de ânions oxigenados, tá certo? E do fluoreto, certo? E ele perde dos ânions não oxigenados, ou seja, os que não têm oxigênio, e do HSO4-. Então, entre OH e esse cloro, que é um ânion não oxigenado, quem vai é o cloro. Cloro é um ânion não oxigenado. Então, veja. Cl, bota 2, né? Porque ele é um gênio, né? O que é ser um gênio? É halogênio, é Cl2, F2, hidrogênio, H2, oxigênio, O2. O que termina em gênio é molécula diatômica, tem 2 átomos por molécula. Então aqui, ó, ele vai fazer o quê? 2Cl vai virar Cl2 e vai perder 2 elétrons. Aqui vai ser uma oxidação, que é o ânodo, que agora é o polo positivo da eletrólise. E aí, pessoal, depois que a gente faz a eletrólise como um todo, aí a gente vem para cá agora, ó, e cancela e faz a reação, ó. 2H+
mais 2 Cl menos, dando quem? O gás hidrogênio, que vai sair no cátodo, e o gás cloro, que vai sair no ânodo. Lembrando que o cátodo é o polo negativo na eletrólise e o ânodo é o positivo. Então ele pergunta, veja, no processo eletrolítico ilustrado, o produto secundário obtido é... Pessoal, o que é que a gente vai ter de produto secundário nessa eletrólise? Porque, olha, vai sair hidrogênio? Vai. Vai sair cloro? Vai. Vai sair vapor d'água? Não, né? Vai sair oxigênio molecular? Não. Vai sair hipoclorito de sódio? Não. Vai sair cloreto de hidrogênio? Não. Mas vai sair quem? Hidrogênio, tá certo? Na sua estruturazinha ali. Então, olha aí, pessoal. Ele deu a eletrólise do NaCl, tá certo? E aí ele perguntou qual era o produto que a gente ia ter aqui, ó. Vê, saiu o cloro de um lado e o produto secundário, o qual ele não se referiu, foi o hidrogênio molecular. Então, a resposta da questão, letra B. Questãozinha bem legal, né? Uma questão bem pegada de eletrólise em solução aquosa. Lembre-se que essa tabelinha tem que estar na sua mente, tá bom? Então, pessoal, eletrólise pode ser de dois tipos. A gente pode ter a eletrólise em solução aquosa e pode ter a eletrólise em ígnea. O que é uma eletrólise ígnea? É aquela que não tem, você não vai estar em solução aquosa, tá? Ela não vai estar misturada com água. Então, estão prontos? Vamos embora. Vamos ver a eletrólise. É uma delícia. Olha aí, pessoal. Eletrólise, hein? É uma reação química não espontânea, tá? Então, aqui, ó, marca bem direitinho no teu material. É um processo não espontâneo. Se não espontâneo, delta G é maior que zero. O que é delta G, Guga? Olha, delta G, a gente viu em entropia, né? Energia livre ou energia de Gibbs. Exatamente. Se ela for igual a zero, o processo está em equilíbrio. Se for menor que zero, o processo é espontâneo. Se for maior que zero, é não espontâneo. Então, a eletrólise, você vai ter uma corrente elétrica produzindo a reação de oxirredução. Olha, pessoal, inverte os polos, tá? O ânodo continua sendo oxidação, ó, O vogal com vogal. E o cátodo continua sendo redução, consoante com consoante. Mas qual é o detalhe? O ânodo agora é o polo positivo. Ânodo atrai ânion. E o cátodo, ele é o polo negativo. Cátodo atrai cátions. Então não esquece esse slidezinho que ele é super importante, tá? Guga, o que é uma eletrólise ígnea? Ah, legal. Vem comigo para o quadro. A eletrólise ígnea é uma eletrólise na ausência de água. Vem comigo para o quadro, eu estava no quadro. Estou bem, hein? É, Guga. Olha bem. A eletrólise ígnea é a eletrólise na ausência de água. Então, o eletrodo vai estar fundido. Vê como é legal, pessoal. Imagine que eu tenha aqui a eletrólise ígnea do KBr. Então, como eu tenho a eletrólise do KBr, o que é que vai ter que acontecer? Veja, K mais Br menos, né? Assim? Então, aqui, ó, o K mais, que é o metal, né? Ele vai ganhar o elétron e vai virar K. Vai ser uma redução, tá? É um processo não espontâneo. Tanto é que metal, tenta entender isso, viu, pessoal? Metal tende a perder. Então, se ele está ganhando elétron, é porque não é espontâneo, concorda? É algo que eu forcei. Então, é redução que está acontecendo aonde? No cátodo, que é o polo que? Negativo. Por outro lado, olha aí, o bromo, que é um não metal, ele tenderia a ganhar, né? Então, aqui, ó, o bromo, ele vai virar, ó, meio bromo 2, né? Que ele é um gênio. E vai perder o elétron. Então, vai sofrer o quê? Uma oxidação. Está perdendo o elétron. Se está aqui, ó, ele está aonde? A oxidação é no ânodo.
que é o polo positivo. E aí você tem nesse processo uma formação do potássio no cátodo e meio mol de bromo, que é líquido, né? No ânodo. Lembre-se que essa eletrólise gasta muita energia. Guga, por que ela gasta muita energia? Porque ela ocorre, pessoal, em solução aquosa, não. Desculpa, ela ocorre quando está fundido. Se estiver ocorrendo em solução aquosa, se estiver ocorrendo em água, tudo bem. Mas ela está ocorrendo, o elemento tem que estar fundido. Imagina, tu vai pegar um sal e vai fundir esse sal. Ele vai virar líquido. Olha para isso. Tu vai gastar muita energia. Concorda comigo? Então, pessoal, para você chegar e um sal ficar fundido, você gasta muita energia. Logo, é um processo que acontece o quê, pessoal? É um processo que gasta muita energia, é um processo caro. Eu tenho que pegar um sal, que é um composto iônico, com altíssimo ponto de fusão e ebulição, e fundir ele. Vamos lá, então. Vamos agora olhar direitinho aqui nos nossos slides. Vamos? Olha aí. Então, pessoal, olha, só para deixar bem claro aqui para a gente, né? Você vai ter a eletrólise, um processo não espontâneo, onde uma reação química dá o quê? A corrente elétrica produz uma reação de oxirredução. O ânodo tem a oxidação, o ânodo é o polo positivo. Ânodo de cata ânions, né? Atrai ânions. O cátodo sofre redução, é o polo agora negativo, atrai cátions. E aí o que foi que a gente viu? A eletrólise ígnea não tem água, não tem água, não tem água. A substância está no estado fundido, a substância está líquida. E aí, pessoal, por exemplo, aqui, ó, no cátodo, você vai ter o quê? No caso do NaCl, ó, o sódio vai ganhar elétron, vai virar metal sódio. Por isso que metal sódio é tão caro, né? Aí, ó, já no ânodo, você vai ter o quê? A oxidação, ó, o cloreto vai virar gás cloro e vai perder elétron. Essa reação, pessoal, a etapa global é somente somar, ó, NaCl dando metal sódio e gás cloro. É por isso que esse metal é tão caro, porque a eletrólise ígnea é um processo caro de se acontecer. Então, pessoal, a eletrólise ígnea é aquela que ocorre na ausência da água. Guga, e a eletrólise aquosa? Aí, essa é boa. A eletrólise aquosa ocorre com água. Como ela ocorre com água, você vai ter que ter o quê, pessoal? Você vai ter que ter, por exemplo, um cátion diferente do H+ e um ânion diferente do OH-. Por exemplo, aqui, ó, água e NaCl. E agora, Guga? Agora eu tenho que ter a tabela de descarga. Ó. H+ ganha para au-au-au, alcalino, alcalino terroso e alumínio, e perde para o resto. O H ganha dos ânions oxigenados e do fluoreto, perde do resto. Então aqui, ó, NaCl na água da Na+Cl-. H e Na, quem é que vai? O H+ ganha da família 1A. Então quem vai é o H+. H+ ganha elétron, vira H2. E entre Cl e OH? OH ganha dos ânions oxigenados e do fluoreto. Então ele perde do Cl. Não é verdade? O Cl é que vai. Então olha aí, ó. Se aqui o cloro vai perder o elétron, ele vai estar onde? Oxidando. Então está no ânodo, que agora é o polo que está sofrendo a oxidação, que é o polo quê? O ânodo agora é o polo positivo. Quando a gente soma, olha aí, pessoal. Assim, a eletrólise em solução aquosa do cloreto de sódio produz hidrogênio e cloro. E o que é que sobrou aqui? NaOH. Pessoal, o resto dessa eletrólise é a soda cáustica. Exatamente. Não é legal? Então, lembre-se, tá? Sempre que eu tiver uma eletrólise em solução aquosa, eu preciso lembrar da tabelinha. Que tabelinha, Guga? Essa tabelinha aqui de cima. O que é que essa tabelinha me diz, pessoal? H+ é mais reativo do que um A2A e alumínio. E OH ganha de quem? Dos ânions oxigenados e do fluoreto. Certo? Então, por exemplo, eu coloquei agora uma outra para a gente fazer aqui no nosso material. A eletrólise de quem? Do CaBr2, do brometo de cálcio. Bora fazer no quadro? Bora? No quadro fica melhor, né?
Olha, pessoal, brometo de cálcio e água, tá bom? Então, qual é o cátion do brometo de cálcio? Cálcio, mais 2. E do brometo, Br-. Da água, água é sempre H+ e OH-. Pessoal, H+ ganha de quem? Lembra? Ele é mais reativo do que quem? H+ é mais reativo do que alcalino, alcalino terroso e alumínio. Cálcio é alcalino terroso. Então, quem ganha nessa brincadeira é o H+. Guga, H+ é do time dos gênios, né? Hidrogênio. Então, é uma molécula diatômica. Então, eu boto 2 para poder formar H2, ó. Para formar um mol de H2. Ganhou elétron. O hidrogênio está ganhando elétron. Está sofrendo o quê? Redução. Esse processo ocorre no cátodo, que é o polo negativo. Guga, agora o OH vai ganhar de quem, hein, Guga? Vamos ver? OH ganha de quem? De oxigenado e do fluoreto. Então, bromo é oxigenado? Não. E bromo é fluoreto? Claro que não. Então, quem vem é o bromo, né? Então, a gente vai ter o quê aqui, pessoal? Lembre-se, né? Dois aqui, ó. Você vai ter o bromo sofrendo uma redução ou uma oxidação. Pensa, bromo é não metal. Não metal sofre o quê? Não metal tende a reduzir. Então, como é eletrólise, que é um processo não espontâneo, ele vai oxidar. Então, ele vai, ó, bichinho, vai perder o elétron e vai virar Br2. Então, ele sofreu uma oxidação ânodo, que agora é o polo positivo. Lembre-se, pessoal, eletrólise é um processo não espontâneo. A turma tem que fazer o que não fazia, ou seja, metal tem que ganhar e não metal tem que perder elétron, que não é o normal, né? Então, aqui, ó. Então, 2H+, mais 2Br-, HBr, né? Liberando hidrogênio no cátodo e bromo no ânodo. É essa a reação que a gente estava vendo agora numa eletrólise em solução aquosa. Olha aqui, ó. Olha aqui o slidezinho bonitinho para você, ó. Eletrólise aquosa dele, ó. Então você vai ter o quê, ó? CaOH, né? Da estrutura CaBr. E sobrou o quê, pessoal? Como? Quem foi? Foi o cálcio? Não. Quem foi? Foi o H. E quem foi? Foi o bromo. Sobrou quem? Cálcio e OH. Então sobra hidróxido de cálcio. Então hidróxido de cálcio, que é o lixo da eletrólise, hidrogênio, que foi para onde? Hidrogênio foi para o cátodo e bromo, que foi para o ânodo. Não é legal, pessoal? Então, lembre-se, tá? Outra espéciezinha que vale a pena a gente ver é a eletrólise da própria água. A água é H+ ou H-. Olha aí um experimento, ó. Bicarbonato de sódio, tubo de ensaio, os locaizinhos para botar a corrente elétrica. Não é uma das coisas mais fáceis de fazer, não, né? Mas dá para fazer. Então, ó, prepara o fiozinho, vai botar ali, olha, aqueles prendedorzinhos, né, que a gente tem. Uma bateria para poder fazer a eletrólise. Bicarbonato de sódio para quê, Guga? O sal para ser condutor da corrente elétrica, né? Misturou bem bonitinho, olha. E aí a gente vai ter o quê, pessoal? A gente vai ter agora, ó, homogeneizar, né? Deixar ele bem homogêneo, bem bonitinho. Derreter ali, ó. Derreteu não, né? Desceu ali, jogou, né? E agora vai fazer a própria reação. Olha aí, outro recipientezinho, um pouco menos, né? E você vai colocar onde agora, pessoal? Nas cubetas, né? Para poder fazer os dois eletrodos. Enche um eletrodozinho, enche outro eletrodozinho. Não é bonitinho fazer uma eletrólise? Guga, faz uma para a gente ver. Vou fazer, pessoal, boa ideia. Vou marcar uma live para a gente fazer ainda nesse semestre, tá? Olha aí, pessoal, tá vendo? Ele tá fazendo aí, ó. Conseguiu fazer bonitinho, ficou em pé, cheinho. E agora pronto. Basta dar a corrente elétrica ali, acionar
você vai ver que pouco tempo sair fazendo eletrólise quando você dá a corrente elétrica. Ó. Dá para levar um choquezinho aí, viu? É pequenininho, mas é chatinho. Então, olha o processo. Ó, tá vendo? Começando a sair, ó. É muito interessante, né, pessoal? Não é interessante, pessoal? O hidrogênio e o oxigênio no eletrodo e no outro eletrodo. Então, você tem aí, ó, com o tempo, você vai aumentando o gás, vai, então, ó, o volume vai diminuindo devido ao quê? A pressão, né? E aí do oxigênio um pouco menos, né? Então, isso é o processo de eletrólise da água. Foi só para dar o grande finale. Então, lembra, pessoal, na eletrólise, processo não espontâneo de oxirredução, oxida ânodo polo positivo, reduz cátodo polo negativo. Processo não espontâneo, tá? Eletrólise em solução aquosa, você coloca a substância em água. Eletrólise ígnea, não tem água. A substância está fundida. Beijo, valeu, pessoal.